Histórias Não Contadas. Episódio: A Viagem de Boromir a Valfenda. Busca a espada partida. Em Imladris está por enquanto. Lá vai tomar-se medida, maior que de Morgul o encanto. Lá vai mostrar-se um alerta da sina que próxima está. A ruína de Isildur desperta e o pequeno se revelará. Denethor olhava pensativo pela janela do primeiro andar da torre de Exhelion. Lá embaixo, no pátio, a árvore branca de Gondor, agora seca e sem vida, parecia uma escultura de mármore, erguida em um desafio infantil contra o céu escuro que preenchia a visão mais a leste, onde ficava Mordor. O regente pensava nas palavras dos sonhos de Faramir e Boromir. Parte das palavras ele conseguia decifrar, outras ele presumia, baseado em seu conhecimento, e outras ainda eram um mistério. O que era esse pequeno que seria revelado? Quanto do que ele conjecturava seria sábio contar aos seus filhos? Faramir e Boromir esperavam em silêncio, sentados em duas cadeiras mais afastadas da janela. Suas expressões demonstravam apreensão e ansiedade. Por fim, Denethor virou-se. Pouco é conhecido em Gondor sobre as habitações do antigo povo. De Imladris sei apenas que foi outrora entre os elfos, um nome de um vale muito ao norte onde habitava Elrond meio-elfo, maior dentre os mestres do saber. Esse é irmão de nosso ancestral Elros, disse Faramir num misto de espanto e ansiedade. Se é mestre entre os seus, ele poderá nos ajudar a decifrar os enigmas do sonho. Me disponho em ir até Imladris. Muito tempo passei na biblioteca de Minas Tirith e sei que poderei, com a ajuda de Elrond, o meio-elfo, trazer à luz o significado de todas essas palavras. Não sinto tranquilidade nessa viagem, falou Denethor. São milhas e milhas até Imladris, pois suas fronteiras estão no lado oeste das Montanhas Nevoentas, e não sabemos ao certo onde fica a casa de Elrond. Temos apenas a esperança de uma região aproximada. Mas precisamos obedecer ao chamado, meu pai, insistiu Faramir. Os sonhos chegarem ao mesmo tempo em que Osgiliath é atacada, isso não foi o acaso. Falas mais como um mago do que como um capitão, Faramir, resmungou Denethor com amargura. Não vejo prudência em deixar nossas fronteiras com um capitão a menos e mandá-lo por caminhos perigosos para uma terra da qual poucos falam e menos ainda viram com os próprios olhos. Também não vejo prudência em nos mantermos alheios a possíveis informações que poderiam nos esclarecer sobre o destino que está à nossa frente, contra-argumentou Faramir. Denethor olhou o filho com desaprovação. Eram parecidos na sagacidade e amor pelo conhecimento, mas o que os poderia unir os afastava ainda mais, pois Denethor desaprovava que seu filho buscasse conselhos e ajuda com outros mestres além de seu próprio pai. E a amizade que Faramir nutria com Mithrandir era um grande desgosto para Denethor. Sobre o nosso destino, atacou Denethor. Vejo e ouço mais que qualquer mago e mestre élfico. Nenhum deles está aqui, nos ajudando em nossa necessidade. É Gondor que mantém as fronteiras de elfos, anãos e homens em paz, enquanto nossas próprias fronteiras são banhadas com o sangue de nossos guerreiros a cada ataque que chega de Mordor. Eu irei, interveio Boromir. Denethor preparava-se para refutar seu filho primogênito também, mas Boromir o impediu. Sei que não nos queres deixar ir, e não quero ir contra a tua vontade, pai. Mas ainda assim irei. O sonho atormenta meu espírito, e sei que é assim também com meu irmão. Não haverá paz para nós se ficarmos em Gondor. Denethor deu um sorriso amargurado. Paz. Não teremos paz nem aqui, nem no Vale Secreto.
Mordor roubou a paz de todos nós. Então permite-me ir, meu pai. Não quero partir sem a tua bênção, mas já me decidi e não pretendo desistir dessa jornada. Denethor ainda tentou persuadir seu filho a não partir, e Faramir fez suas tentativas de ir no lugar do irmão, mas Boromir não cedeu. Seu espírito era forte e destemido, vencendo o amor do irmão e a sagacidade do pai. O dia ainda não havia amanhecido quando Denethor abraçou o filho mais velho no salão do trono, cercados pelas estátuas dos grandes reis de outrora. Que tua jornada seja frutífera e teu regresso vitorioso. Tens a minha bênção, meu filho. Boromir beijou a mão do pai, mas em seguida lhe deu um longo abraço. Tua bênção eu levarei, meu pai. Disse Boromir depois do abraço, fechando a mão em punho e a colocando sobre o peito. Então fez uma reverência, e pai e filho se olharam uma última vez, sorrindo um para o outro. Boromir virou-se, indo até a porta da torre, onde Faramir o aguardava. Denethor os olhou até não conseguir mais enxergá-los. Seu semblante era de tristeza e preocupação. Nos estábulos abaixo da cidadela, enquanto a claridade de um novo dia timidamente se revelava, foi a vez de Faramir se despedir do irmão. Ainda me é penoso aceitar que você vá e eu fique, disse Faramir depois de dar um longo abraço em Boromir. Meu coração estaria mais tranquilo se fosse eu a subir no cavalo agora. Mas você sempre me vence, não importa o quão sábias sejam as minhas palavras. Os dois irmãos sorriram. Não havia inveja ou competição nas palavras de Faramir. Eles se amavam e protegiam um ao outro. Lhe desejo sorte, irmão. Use força e coragem com sabedoria. Volte para nós com ou sem esperança de vitória, capitão de Gondor. Prefiro que a esperança me leve e a vitória me traga de volta. E você me receba com um barril da melhor cerveja em celebração. Brincou Boromir, e dessa vez os dois irmãos riram. Então se abraçaram uma última vez, e Boromir subiu em seu cavalo, passando pelo arco e descendo para os níveis mais abaixo da cidade. Assim, enquanto os primeiros raios de sol surgiam no distante leste, no dia 4 de julho do ano 3018 da Terceira Era, Boromir saiu pelos portões de Minas Tirith. Denethor o olhava da janela alta na Torre de Ephelion, enquanto Faramir olhava a partida do irmão atrás da ameia na ponta da cidadela. Eles viam Boromir cavalgando pelos campos da Pelennor, tocando sua trompa e anunciando sua partida, até ele sumir de vista e a trompa parar de tocar, e tudo ficar em silêncio outra vez. A muralha circundante da Ramas Ekor foi se aproximando, ao longo de todo o horizonte que a visão de Boromir alcançava. Fora construída pelo povo de Gondor, depois da invasão de Ithilien para proteger a cidade de Minas Tirith e os campos ao seu redor. Tinha mais de 10 léguas de comprimento, saindo da encosta norte do Mindoluin e fazendo um gigantesco círculo que chegava até os Giliath, e terminava na encosta sul das Montanhas Brancas.
O capitão de Gondor chegou ao portão norte e sua passagem logo foi permitida. Assim, ele deixou seu lar para trás e iniciou sua grande jornada, cavalgando veloz pela grande estrada leste-oeste. As encostas das Montanhas Brancas sempre o acompanhavam à sua esquerda, e os longos campos, que seguiam até o Anduin, o acompanhavam à direita, até que a estrada começou a curvar-se para o oeste. Como era o primeiro dia de viagem, Boromir conseguiu avançar por um longo trajeto, parando para descansar quase ao final da Floresta Druadan. Viu o entardecer escurecer as terras, escondendo Cair Andros e os campos dourados de Cormallen. Teve uma noite inquieta. Corujas piavam de forma gourenta e tambores longínquos chegavam com o vento frio das montanhas. Até os fantasmas das lendas estão agitados, pensou Boromir. Não havia medo em seu coração, pelo menos não o medo de fantasmas. As palavras nítidas do sonho se repetiam em sua mente, e ele ansiava por respostas. Estaria Gondor próximo da vitória, ou próximo de sua ruína? Com esses pensamentos perturbadores, ele adormeceu. A primeira luz do dia ainda despontava no leste quando Boromir montou em seu cavalo e seguiu sua jornada para Valfenda. Ele havia entrado nas terras de Anórien, as Terras do Sol, cavalgando pela estrada sem perigo ou temor. Ali, a mão escura de Sauron ainda não havia chegado, graças aos esforços dos guerreiros de Gondor nas fronteiras do leste. Mas já havia um presságio de guerra no ar. Os pequenos vilarejos na distância pareciam desertos e sem vida, como se tivessem sido abandonados ou seus habitantes se escondessem de um inimigo à espreita. Depois de 2 dias, Boromir chegou à Floresta Firien, e perto do ribeirão Meren, ele descansou e reabasteceu seu cantil com água. Teve uma noite tranquila e sem sonhos. Mal amanheceu e ele seguiu pela estrada novamente. Ele agora cavalgava pelo Isfald, estava nas terras de Rohan. Ele sabia que não demoraria muito para que um cavaleiro da marca o visse, e sua chegada fosse anunciada e averiguada pelos Rohirrim. Ele seguia pela região das colinas quando avistou uma sombra escura se aproximando pelos campos. Conforme se aproximavam, as formas dos cavalos e dos cavaleiros foram ficando mais nítidas, e as pontas das lanças mais reluzentes sob a luz do dia. Logo, um grande grupo de cavaleiros o cercou na estrada, mas não ergueram suas espadas ou apontaram suas lanças. Boromir carregava o emblema de Gondor numa pequena bandeira presa ao seu cavalo, e o líder do grupo de cavaleiros parecia tê-lo reconhecido. — O que traz o filho do regente para a terra dos Rohirrim? — perguntou o líder do grupo. — Pois se minha lembrança e memória não me enganam, tu és Boromir, capitão de Gondor, filho de Denethor. Tua memória e tuas lembranças não te enganaram. Sou Boromir, filho de Denethor, e meu destino não está na terra dos cavaleiros, mas pelas vossas terras me é necessário passar. Agora é minha vez de perguntar. Falas como se me conhecesse. Quem és tu? E quando nossos olhos se fitaram pela última vez? O líder do grupo de cavaleiros tirou seu elmo e Boromir o reconheceu. Não preciso mais que me des resposta, pois eu mesmo posso dizer. Tu és Elmer, filho de Elmon, terceiro marechal da Marca dos Cavaleiros. Nos vimos pela última vez na Cidade Branca. Lideravas a comitiva do rei Théoden. Me alegra saber que ainda lembras de mim. Faz tempo que não vemos alguém de Gondor em nossas terras. A guerra nos mantém ocupados em demasia, respondeu Boromir. Mas não foi a guerra que me trouxe até aqui, pelo menos não a Batalha das Armas. Contudo, não creio ser este o melhor lugar para falarmos sobre o propósito de minha jornada. Tens razão no que dizes, Boromir, filho de Denethor. Vamos a Edoras. A cidade está bem próxima.
Ali, depois do último pico que vês. Poderás descansar e renovar as forças antes de seguir viagem. Boromir concordou e seguiu com os Rohirrim pela estrada, Elmer cavalgando ao seu lado, enquanto o dia findava, fazendo o céu se avermelhar no oeste. A noite já cobria a terra quando Boromir e Elmer, mais o Eored que os acompanhava, chegaram à encruzilhada que ficava à beira do conhecido Riacho de Neve. Este seguia ladeado por inúmeros salgueiros de copas longas e farfalhantes, até se encontrar com o rio Entágua mais ao norte. A grande estrada seguia pelo Val na direção oeste. Outro caminho seguia para o sul, em direção ao Vale Harg e ao Fano da Colina, no alto de uma das encostas do Dwimorber, a Montanha Assombrada. Mas eles tomaram o terceiro caminho, que subia em uma curva aberta a sudoeste, deixando para trás o som da água batendo nas pedras. Na distância, Boromir viu os contornos de casas e telhados, cobrindo as encostas na noite escura, com focos de luz onde havia janelas e tochas iluminando as ruas. No topo mais alto, o Palácio de Meduseld, o Passo Dourado se destacava mesmo na escuridão. Finalizado por Brego no ano 2969 da Terceira Era, a Casa do Rei se erguia, cercada por um amplo gramado que caía sobre a plataforma onde o palácio fora construído. Seu alto telhado dourado ainda refletia uma tênue claridade sob a luz do luar crescente, e suas altas janelas criavam figuras de luz no gramado escurecido. Passaram devagar pela parte do caminho que o povo de Rohan chamava de Campos dos Túmulos, pois lá dos dois lados da estrada se erguiam pequenos montes cobertos de belas flores brancas, chamadas pelo nome de Cymbelmini em Rohan. Lá foram enterrados os antigos reis da marca. A oeste, no lado esquerdo de quem chegava à cidade, ficavam as nove tumbas dos reis da primeira linhagem, de Eorl até Helmão de Martelo. A leste, no lado direito, ficavam as sete tumbas dos reis da segunda linhagem, de Freyalaf até Thengel, pai de Théoden. Nenhum dos guerreiros conversava. Todos cavalgavam em silêncio, em um ato de reverência aos reis que já se foram. Mesmo em meio à noite, a brancura das pequenas flores se destacava nos montículos repletos de sombras. Chegaram aos diques e às muralhas cobertas de espinheiros, e ao grande portão de madeira escura e grossa, mas não se demoraram ali mais do que o necessário. Logo, os cavalos estavam no estábulo, e Boromir, acompanhado por Elmer, subia o caminho de pedra entre rampas e escadas intercaladas, onde o fogo das tochas dançava ao vento, criando sombras bruxuleantes no chão. Quando chegaram a certa altura do caminho, começaram a ouvir o barulho borbulhante em um canal ao lado do caminho. Ali, vindo de uma nascente no topo da colina, onde ficava o Palácio do Rei, descia um pequeno riacho, se desviando para um duto a oeste, desaguando por fim no Riacho de Neve. Algumas pessoas que ainda caminhavam nas ruas pararam para vê-los passar. Elmer os cumprimentou cordialmente. Quando subiram o último lance de degraus da longa escada, em meio ao gramado, parando na entrada do palácio, um Rohirrim, de armadura brilhante e espada na bainha, veio em sua direção, parando diante deles e lhes barrando a passagem. No entanto, fez uma leve reverência para Elmer. Boa noite, meu senhor. O rei já foi avisado da chegada de Boromir, filho de Denethor, regente de Gondor. Ele os aguarda no salão do trono e vos deseja ver antes do descanso e da refeição. Se Boromir não se opuser,
Para mim, a palavra do rei é uma ordem que não desobedecerei. Um rei é digno de respeito em sua terra. Mesmo que Boromir fosse rei de Gondor, ele não se oporia ao pedido de Théoden. Vamos ao seu encontro. As portas foram abertas. Boromir e Elmer caminharam, lado a lado, pelo grande salão, desviando da imensa lareira, onde um grande assado dourava, recebendo o calor das brasas abaixo. Mesmo imenso, o salão tinha um ar acolhedor para Boromir. O lembrava uma luxuosa e aquecida cabana nas montanhas, em meio a uma noite fria de inverno. Continuaram caminhando no amplo espaço entre as duas fileiras de pilares, que luziam seus desenhos feitos em ouro à luz das tochas. Pararam no final do salão, diante do tablado onde ficava o trono do rei. Nele estava sentado Théoden, curvado como um velho e com uma das mãos apoiadas num curto cajado negro com cabo de osso branco. Parecia cansado, mas seus olhos estavam atentos e ansiosos, observando o ilustre visitante de Gondor. Parado ao lado do trono estava o filho do rei, o príncipe Théodred. Ele era 13 anos mais velho do que Elmer, mas não se diferenciava muito em aparência em relação ao seu primo, exceto que era um pouco mais alto e mais encorpado do que o terceiro marechal da Marca. Seja bem-vindo, Boromir, filho de Denethor, regente de Gondor, falou o rei Théoden. Faz muitos invernos desde vossa última visita às terras de Rohan, e muito me alegro em ver-te novamente. Teu pai e teu irmão gozam de boa saúde? Algo aconteceu no leste? Salve Théoden, filho de Thengel, rei de Rohan, aliado de Gondor, e seu filho, príncipe Théodred. Boromir, capitão de Gondor, vos saúda, disse Boromir, fazendo uma reverência. Meu pai e meu irmão se encontram bem. Vos mandam bons votos de prosperidade e paz, apesar de a paz estar longe de nossas fronteiras. Boromir então contou ao rei e ao príncipe sobre os avanços de Sauron, sobre a destruição da ponte de Osgiliath e, por fim, o motivo de sua viagem, o sonho perturbador que sobreveio a Faramir e a ele. Théoden pareceu bastante perturbado ao ouvir as palavras do sonho. O príncipe se mantinha pensativo e discreto. Das histórias antigas que não se referem ao povo da Marca, conheço pouco, comentou o rei. Mas ouvi falar desses lugares secretos, perto das montanhas e nas profundezas das florestas, onde vive um povo antigo, cheio de magia e feitiços. Tens certeza que queres te arriscar com essa gente, filho? Parece um lugar difícil de encontrar, habitado por pessoas poderosas e perigosas, das quais muitas já viraram lendas e canções para a gente dos homens. Sabe as palavras, meu senhor? Ouviram uma voz falar se aproximando. Grima, língua de cobra, subia no tablado, se postando ao lado do trono do rei, oposto ao lado que estava Théodred. Muito se ouve em Rohan da feiticeira da Floresta Dourada, e ninguém que se aventurou a ir até lá voltou para contar algum relato. Quem garante que os que vivem do outro lado das montanhas nevoentas não sejam de igual modo? E o regente de Gondor acabe perdendo um capitão forte e valoroso na luta contra as forças do Senhor Sombrio no leste? Théodred e Elmer se olharam discretamente. Estavam visivelmente incomodados. Agradeço as palavras de cuidado, Grima, respondeu Boromir polido, mas com olhos faiscantes. Todavia, como tu mesmo disseste, sou forte e valoroso, preparado em arma e batalha. Não me apanharão facilmente em seu laço se essa for sua intenção. Entretanto, creio que os que vivem no outro lado das montanhas não sejam nossos inimigos, pois lá vive o parente de Elros, ancestral da casa dos reis de Gondor. Ele com certeza lembrará das antigas alianças. As palavras do sonho dizem que as respostas estão em Imladris. Então, para Imladris irei.
O regente Denethor é sábio, Grima, afirmou o rei Théoden. Ele não permitiria que seu filho tomasse esse caminho se desconfiasse que o levaria a uma emboscada. Descanse, Edoras, o quanto precisares, Boromir de Gondor. Terás toda a provisão que precisares. Te darei um cavalo dos nossos, forte e veloz. Assim chegarás com mais rapidez ao teu destino. Boromir agradeceu ao rei com mais uma reverência. Aceito com alegria o presente do rei. E a casa de Denethor não esquecerá a generosidade de Théoden, filho de Thangel. O rei se mostra grande em sabedoria e justiça, como sempre, acrescentou rapidamente Grima, fazendo uma reverência exagerada para o rei, mas olhando de forma sorrateira, como um ladrão. No entanto, temo que todas essas notícias sombrias tenham cansado em demasia o rei, meu senhor. Tomei a liberdade e mandei preparar vosso banho. Vossa cama também já foi aquecida. Creio que seja melhor jantares no conforto de teu aposento, meu rei, e não na balbúrdia do grande salão. Irei discordar mais uma vez de Grima, meu pai, interrompeu Théodred. Se algo te cansar essa noite, que seja a alegria. Aproveita nossa companhia e a de Boromir. Deleita-te hoje. Terás tempo de sobra para descansares depois disso. O rei sorriu para o filho e aceitou seu conselho, rejeitando as palavras de Grima. O conselheiro do rei disfarçou bem, mas se alguém o observasse com a devida atenção, perceberia seus olhares de ódio furioso lançados contra Théodred e Elmer, que animados ajudaram o rei a sentar-se à mesa com eles. Elwin veio para servir o rei, e por longo tempo, todos, menos Grima, se alegraram em comer e beber, rir e conversar. Por fim, quando um real cansaço dominou o rei, ele deu ouvidos às inúmeras súplicas de Grima para que ele se recolhesse ao quarto. Théoden se despediu alegre de todos, e ajudado por dois serventes, saiu do salão acompanhado por Grima. Boromir percebeu os olhares de Théodred e Elmer conforme o rei foi se afastando. Não sabia que o rei teu pai estava tão doente. O que causou tamanha enfermidade? Perguntou Boromir depois da saída do rei. Théodred olhou a taça de vinho com amargura, então encarou Boromir. O rei não está doente. Ele acredita que está doente. Grima sussurra palavras em seu ouvido há muito tempo. A doença misteriosa de meu pai teve início há uns 4 anos atrás, e Grima se aproveita ao máximo dela até hoje. Tenta manipular o rei às suas vontades, que não me agradam nem um pouco. Elmer e eu estamos tentando fazer meu pai enxergar a verdade, mas Grima tem grande influência sobre ele. Nossos conselhos têm pouco efeito com meu tio agora, infelizmente. Acrescentou Elmer em voz baixa. Tememos o que ainda possa vir acontecer por conta disso. Agora mais, depois de tudo que nos informaste sobre a sombra no leste. Elmer olhou para Théodred como se pedisse permissão para dizer algo, e Théodred lhe o permitiu com um gesto de cabeça. Te daremos um bom conselho. Pela nossa aliança e amizade. Não confie em Grima. Seu nome faz jus à sua língua bifurcada. Quando passares dos vals do Isen, segue o mais próximo a sul que puderes. Wargs vagam por lá. Estão descendo das montanhas. E orques espreitam nas encostas. Guardamos o val. Entretanto, a estrada além está cada dia mais perigosa. Mas Saruman não protege aquela região desde Isengard? Perguntou Boromir falando baixo também. Confiamos tanto em Saruman quanto confiamos em Grima. Disse Elmer mais baixo ainda. Não comentes isso com ninguém. Apenas cuida-te e faz como te aconselhamos. Disse Théodred. E não te deixes manipular pelas palavras de Grima, pois com certeza ainda tentará te persuadir a desistir novamente. Ele deve ter algum motivo obscuro para querer impedir tua ida para o oeste. Quanto a isso, não temam, meus amigos.
Ninguém manipula a vontade de Boromir. Meu coração é obstinado demais para atender qualquer sussurro de grima língua de cobra. Riu-se Boromir, fazendo Elmer e Theldred sorrirem também. Elwin veio até eles, enchendo suas canecas com vinho. Tens minha admiração por enfrentar caminhos desconhecidos e perigosos em busca daquilo que arde em vosso coração, capitão de Gondor, disse ela depois de o servir. Quisera eu ter a mesma oportunidade. Conheço tão pouco dos caminhos que conduzem para o oeste. Eu cavalgaria ao teu lado com muita honra, Elwin de Rohan, respondeu Boromir com um sorriso. Conheço a bravura e força em batalha das mulheres da marca, e não temeria inimigo algum em tua companhia. Mas teu irmão seria mais cruel e implacável do que qualquer inimigo que encontrássemos na estrada se nos achasse. E acompanhado de teu primo, com as lanças dos bravos Rohirrim apontadas para nós, pouco poderíamos fazer, tu e eu. Boromir fez todos rirem divertidos. Elwin sorriu discretamente. Uma pena que tu precises partir com tanta urgência, disse Elmer. Eu e minha irmã te mostraríamos o que é o duelo de espadas de verdade, não é, irmãzinha? Elwin é muito hábil com a espada, comentou Theldred, olhando a prima com orgulho e carinho. Eu já perdi as contas de quantas vezes venci meu irmão e meu primo em duelos, brincou Elwin, agora mais confiante e sorridente. Fazem pesar meu coração em partir-me contando isso, amigos, lamentou-se Boromir. Minha maior satisfação são os duelos e jogos de combate. Uma pena que nos reste pouco tempo para isso em Gondor nesses dias sombrios. Será uma honra, não somente assistir, mas desafiar os três em um duelo quando voltar de minha jornada. Considere marcado no calendário de Rohan, capitão de Gondor, respondeu Elmer divertido. Tu verás com teus próprios olhos a destreza e agilidade dos filhos de Elmond. E do filho de Théoden, concluiu Théodred, batendo a taça vazia sobre a mesa em desafio. Todos riram mais uma vez, até Elwin, que pareceu mais feliz com a perspectiva de grandes feitos em um duelo com Boromir, o grande capitão de Gondor. Boa parte da manhã já havia se passado quando Boromir saiu, cavalgando da cidade de Edoras, deixando seu cavalo no estábulo dos Rohirrim e agora seguindo jornada com um dos fortes e rápidos cavalos de Rohan. O que o rei lhe concedera tinha um pelo marrom quase luzente e seu nome era Aled, que significava fogo na língua daquele povo. Como Théodred e Elmer o alertaram na noite anterior, Grima tentara persuadi-lo a desistir da viagem, enquanto ele tomava o de jejum no salão com o rei, seu filho e sobrinhos. Mas Língua de Cobra nada conseguiu com suas palavras. Seus argumentos se mostraram fracos, pois seu único trunfo eram as histórias funestas sobre os elfos que viviam longe das cidades dos homens. Boromir receava sim a feiticeira da Floresta Dourada e o povo que vivia com ela em Dwimorden. Ouviu muitas vezes as mesmas histórias funestas em Gondor, mas Boromir não tinha o mesmo receio em relação a Imladris, pois acreditava que seu parentesco com Elrond seria o suficiente para ser bem recebido em sua casa. O capitão de Gondor tinha resistido às palavras de seu pai e as súplicas de seu amado irmão Faramir. Não seriam os agouros de Grima, língua de cobra, que o fariam desistir agora. Depois de repelir as palavras do conselheiro do rei, unindo toda sua paciência, que não era muita, Boromir se despediu de Théoden e de Elwin, a bela dama de Rohan. Théodred e Elmer o levaram até o estábulo, se despedindo dele com alegria, depois de tudo estar pronto.
Boromir cavalgou com tranquilidade pela grande estrada. Tinha muitas provisões, um cavalo forte e rápido, e as vastas terras de Rohan ainda eram protegidas pelos cavaleiros da marca. Ele se aqueceu com uma boa fogueira durante a noite, sem temer ataque algum, e não viu mais que uns poucos camponeses de passagem nos 2 dias que se seguiram. Avistou de longe a antiga fortificação Númenoriana, no vale conhecido como a Rocha da Trombeta, à frente das cavernas de Aglarond. Ali fora construído o Forte da Trombeta pelos homens que vieram de Númenor, e dado ao povo de Rohan mais tarde, junto com toda a terra da região. Mas hoje este local era mais conhecido entre o povo de Rohan por Abismo de Helm, pois ali, em meio a um longo e terrível inverno, e devido à conquista de Edoras pelos terrapardenses, se refugiaram os fugitivos liderados por Helm, que por seus grandes feitos naquele tempo foi chamado de Helmão de Martelo, e o forte foi denominado o Abismo de Helm em sua homenagem. Boromir parou por um tempo, apreciando a visão da grande fortaleza. Então impulsionou seu cavalo Aleth e cavalgou com certa velocidade, esperando chegar antes do anoitecer ao desfiladeiro de Rohan e aos Vales do Isen. As montanhas já faziam longas sombras e o céu ganhava uma tonalidade de ouro quando Boromir chegou aos Vales. Lá ele encontrou uma grande guarnição dos cavaleiros de Rohan, o primeiro sinal de que as terras não estavam tão seguras quanto pareciam. Boromir entregou 2 cartas para Grimbold, que liderava as tropas nos Vales. Theodred as escrevera, uma dando ordens para que permitissem a passagem segura de Boromir até o outro lado, e uma outra carta, da qual Boromir desconhecia o conteúdo. Ele imaginou serem ordens a respeito de suas próprias defesas naquela região. Grimbold leu as 2 cartas, e depois de trocar palavras respeitosas com Boromir, o acompanhou até o outro lado dos Vales, despedindo-se dele com avisos de cuidado, enquanto estivesse mais próximo das Montanhas Nevoentas. — É melhor deixar as fogueiras para as Terras Pardas, e cavalgue mais ao sul da velha estrada, recomendou Grimbold. Boromir fez como lhe foi aconselhado, cavalgou mais a sul, enquanto contornava as encostas das altas montanhas. Em suas paradas de descanso, comia dos alimentos que dispunha, os que não precisavam de cozimento. Dormia intranquilo, ouvindo vez ou outra um uivo longínquo de lobo. Theodred e Elmer estavam certos. Wargs perambulavam pela região. E onde havia wargs, havia orques. Todavia, nenhum ataque ou perigo maior aconteceu. Passados alguns dias, Boromir já cavalgava pelas terras pardas, onde não ouvia mais os lobos, e nenhum perigo maior parecia espreitar nas sombras. Mas o capitão de Gondor enfrentou outro perigo, quase tão grande e fatal como um ataque de wargs. Naquela região selvagem, pouco ou quase nada restava da velha estrada, e por muitas vezes ele perdeu o caminho. Quando finalmente, depois de muitos dias, ele avistou as ruínas da cidade de Tharbad, estava com apenas um resto de comida e tomado por um cansaço dolorido. Tharbad já fora um grande porto númenoriano, mas as inúmeras guerras e a grande peste que quase dizimou o povo dessas regiões fez a cidade ser abandonada, e a ponte sobre o rio Guatló ficar em ruínas. O que eles tinham hoje era um amontoado de pedras em meio às águas, que dava ao viajante uma passagem difícil e perigosa sobre o rio. Boromir desceu do cavalo e começou a guiá-lo pelas pedras, enquanto a água passava debaixo deles ruidosamente. Mas como se a sorte tivesse abandonado Boromir, Aleth assustou-se, quer seja com o ruído do rio, o bater das pedras ou alguma outra força maligna que permeava o lugar, e soltou-se de Boromir, voltando para os campos em grande velocidade. Boromir tentou chamar Aleth de volta, pois era impossível alcançá-lo,
mas tudo foi em vão. Ele agora estava sem cavalo, sem mantimentos, apenas com sua capa e espada para proteção, uma pequena faca para manusear alimentos e sua trompa presa à cintura. Não havia outra saída. Teria que seguir a jornada a pé. Assim, Boromir de Gondor seguiu em direção ao norte, andando ao longo do rio, usando-o como base para o caminho. O que se tornou uma tarefa muito difícil com o tempo, pois logo acima de Tarbad o rio formava um pântano, e Boromir precisou de toda sua força, física e mental, no desafio de atravessá-lo. Quando finalmente chegou à terra firme, ele estava exaurido, com fome, sujo e molhado dos pés à cabeça. Mas a vontade de Boromir era mais resistente que o pântano ou as terras desconhecidas à sua frente. Graças à sua habilidade de caçador, não passou fome, e mesmo o trajeto ao longo do rio, sendo extremamente complicado de ultrapassar em vários pontos, ele seguiu adiante. O rio Guatló se transformou no rio Fonte Gris, Mithaedil para os elfos, e o Fonte Gris se transformou no rio Bruinen, Ruidos Água para os homens, enquanto Boromir avançava, passo a passo, rumo a Imladris. Foi quando suas forças estavam no limite e sua esperança presa a um fino fio oscilante no vento, que algo inesperado aconteceu. Dois elfos, vigias de Imladris, o encontraram, apontando suas flechas, a princípio receosos com o forasteiro invasor. No entanto, eles usaram a língua comum para interrogá-lo, o que foi um alívio para Boromir. Sou filho de Denethor, regente de Gondor. Vim para ver Elrond, irmão de Elros, nosso ancestral. Peço que me levem até ele, pois muito necessito falar com ele. Dizia Boromir, explicando sua jornada e tudo o que lhe acontecera no caminho. Os elfos se olharam e baixaram os arcos. Muito caminhaste, te fatigaste para estar na casa de Elrond, o meio-elfo. Não te negaremos teu desejo, pois vemos grande angústia em teu semblante. Segue-nos e te levaremos ao destino que almeja, respondeu um dos elfos vigias. Boromir, com o coração mais leve e a esperança renovada, seguiu os elfos. Eles o guiaram por trilhas sinuosas, em meio a altos paredões de rocha, e entre arvoredos tão fechados que nada se via ao redor, quer seja de noite ou de dia. Por fim, atravessaram um longo desfiladeiro, ainda envolvido em penumbra, pois a aurora acabara de despertar. E foi sob as primeiras luzes do amanhecer, depois de 110 dias de jornada, que Boromir contemplou pela primeira vez o Vale Oculto e a casa de Elrond. Passou pela ponte estreita e subiu pelo caminho até chegar às portas da casa, onde um elfo de longos cabelos loiros o recebeu. Seja bem-vindo à casa de Elrond, Boromir de Gondor. O elfo fez uma leve mesura, que Boromir retribuiu. És tu o senhor da casa, a quem procuro? Perguntou Boromir receoso. O elfo sorriu. Não, meu nome é Glorfindel. Elrond pediu-me para recebê-lo, pois ele teve que tratar de outros assuntos. Vou levá-lo ao aposento que foi preparado para ti. Descanso e comida antes das muitas palavras. Confesso que este também é meu desejo. Tortuosa e difícil foi minha jornada até aqui. Mas não infrutífera, falou Glorfindel. Vieste em ocasião oportuna, pois hoje haverá um conselho, e muito ouvirás e verás. Um conselho? Sim, não planejado por Mestre Elrond, mas necessário diante dos acontecimentos. Tua chegada é mais uma confirmação. Mas venha, as perguntas que incendeiam teu coração serão respondidas no devido tempo. Boromir nada falou. Parecia que aquele elfo lhe enxergava a mente. Decidiu segui-lo e esperar o que viesse a seguir. Ele estava cansado, queria um banho e comida fresca.
Seu coração se aliviou. Ele havia conseguido. Estava em Imladris. Saberia o que significavam as palavras do sonho. E quem sabe, Gondor ainda veria um amanhecer de vitória no fim de tudo isso.